É verdade. Onde nós estamos? Tá, o negócio é pra lá. Cadê a aldeia? Perso. Só tenho pra baixo pra ir, né? Salve, Pontifex! Como é que você tá, meu bom? Bora. Pradaria na rua. Puxa. Puxa. Vamos pra pradaria. Nossa, tem um escondido aqui, hein? Tarde, Henrique Ike, como é que você tá, meu queridão? Tudo certinho? Obrigado pelo apoio, meu queridão. Pradarias na rua. Hidrataçãozinha. Ah. Dá vida pra lá, né? Terço da árvore pelo mundo. Não tem como, príncipe. Esses pontos é ponto, não é ponto do canal, é ponto da lojinha. A lojinha eu não tenho. Esses pontos não tem como guivar eles. Seu maluco. Pô, aí você que... Não tem... Não existe comando, meu príncipe. Tá ali em cima no painel. Entendeu agora? Tudo fez sentido pra você, meu consagrated? Timale. Vamos pra Timale, chat. Que seja. Vou tomar um soco, irmão. Ou melhor, no caso, ou pior. Vou soltar um Aslan em você. Não é de comando, meu príncipe. Eu não tenho que autorizar nada. Tá ali, é no painel. Como assim, compila por votação? Puta merda, viu?
Eu não sei fazer. Entendi, não. Aí você, se você não sabe fazer, é outra coisa. Outra coisa não, né? É, no celular deve dar, by the way. Puta. Fala, peitor aqui. Eu só quero voltar pra Mali, chat. Quero upar minhas paradas. Acredito. Bora, sua puta. Merdinha. Eu só quero voltar pra Timali, gente. Só quero voltar pra Timali. Essa merda dessa cidadezinha de boss. Maluco do cacete. Saí aqui em cima, daí eu vou vir pra cá. Tem que voltar tudo isso, chat. Eu só quero ir pra Kimali. Kimali no meu. Tava nessa merda aqui, ó. Era o caminho, é lá pra cima. Caceta.
Isso, Timale, pra direita, pra cá. Timale, pra cá, pra cá, pra cá. Timale. Timale. Isso aí, ó. O bichão que tem aqui. Colado. Colado, seu lixo. Lixão. Vambora, chat. Vambora, vambora. Vambora. Ei, ué. Bora. Bicho. Lado. Mal. Cara, não tinha isso aqui antes. Ai, pecado. Salve, boa... muito boa tarde. Vou ficar aqui no apoio enquanto trabalho. Salve, Mila. Como é que você tá, minha querida? Tudo certinho? Obrigado pelo apoio, tá? E bom e bom trabalho aí. Fechou? Pra cima, pra baixo. Salvamos. Salvemos. Dá um totozinho nele pra ele acordar.
Chegamos. Tomar um tapão, você. Tu também. Foi. Ó, vamos lá. Fortalecer, aumenta a cura, fortalece a cura. Aumenta a cura, fortalece a cura. Aumenta a cura, fortalece a cura. Aumenta, fortalece. Casa da menina. Entrei. Ok. Aumenta a vida, aumenta o vigor. Aumenta a vida. Aumenta a minha vida. Isso! Aumenta a vida, pô. Bora. Aumenta a vida demais. Prontinho. Ok. Material insuficiente. Perfeito. Horrível, mas tá bom. Ok, aqui, chat, vamos fortalecer a cura. Bim, bim, bim. Bim, salabim. Caraca, chat. Meu caneco! Eu tenho mais uma ainda. Então, com quatro coisinhas. Eu acho que o máximo é cinco, né? Pela cara do negócio ali, deve ser cinco. Ah, lá pra baixo, tá bom. Ai. Maluquinha. Vou passar só reto, chat. E outra, eu já vim aqui, né? Pra baixo, pra cima também tem coisa. Opa. Ele não pega mesmo, chat. Montanhas estuperantes aqui. E não é por ali, chat. Aqui, né? No caso. E aí, vamos tentar. Não vai dar. Vou voltar então, vou voltar aqui pra lá. Eu acho que não tem mais nada, mas eu vou reto. Se não der, desço e vou reto. Não deu.
Perdi, né? Não deu, perdi. Aí. Será que... Cara, tem muita coisa aqui. Acho que eu vou voltar. Eu vou cair lá. Vou me curar aqui. Pra não. Para de latir pros outros cachorros, seu maluco. Deixa os outros cachorrinhos quietos aí. Certo, eu vou só me curar aqui, ó. Agora eu fiquei triste, rapaziada. Caiu, morreu. Continuando descendo, né? Desce ainda? Pra cá nada, pô. Tá de brinks. Não, é pra cá sim. Pra direita. Isso aqui. Indo pra Tlaloc, cuidado para onde anda. A caverna gélida é bem escorregadia. Sabe por que eu tô indo pra lá? Tô malandro. Ei, toma ali, hein? Bora, chat.
Fui seco. Entramos nas cavernas gélidas. Implalocan. Tá mesmo? Yes. Salvado. Internamente?